Aê, Rafa, parabéns, muitos anos de vida. Eu tô editando seu vídeo aqui, é mó cota de tempo. Bom, espero que você tenha gostado. Eu não sei editar, tipo, como você fez o... Como você fez o outro lá. Mas então é isso. Bora lá. Puxa, vinheta! Caramba, hein, Vitor? Lá. Oh, we are the figures of the universe. We have found the evil and hunted it all. Esse foi o vídeo, né? Espero que você tenha gostado. Meu Deus, tá fazendo 15 anos, sabe? Na moral, nem parece. Foi muito rápido esse ano. Mas não, espero que a gente tenha muitos mais anos aí pela frente, né? Tá? E é isso.